Bom, gente, nós estamos no Shopping Pátio Iporanga, aqui no coração do Gonzaga, para falar de uma ação muito bacana, que é uma parceria do Shopping, juntamente com o Rotary Clube de Santos, que agora é presidido pelo Marcos Sanches, Graziela Sanches. Eles, a partir do dia 1º de junho, já tomaram posse, mas só que oficialmente vai ter a solenidade de transmissão de posse. Nós estaremos lá também mostrando para vocês e falando um pouquinho mais dos projetos que esse grande clube realiza na cidade. Mas ele já começou com uma ação em parceria com uma empresa de Santos, né? Um empreendimento de Santos, em função do inverno, é isso? Parabéns, Marcos. Obrigado, João, por você estar prestigiando aqui. A gente, ontem, o Caramico, à meia-noite, me passou. O bastão, meia-noite e um, eu já assumi. Com a sorte de hoje ter como parceiro o Pátio Iporanga, que já foi parceiro nosso em outras oportunidades. O Pátio sempre nos abriu as portas para essa campanha do agasalho, que vai ser toda ela direcionada à Casa da Esperança. Perfeito. Que sempre foi o nosso carro-chefe. Grazi, eu queria que ela falasse que ela acompanha os bazares da Casa da Esperança. Lá eles mantêm um bazar com preço bem acessíveis, né, com roupas boas, e a ideia é essa, fazer com que o número de roupas do bazar aumentem, né, roupas de frio, para que as pessoas que tenham menos condição possam comprar essas roupas, não é isso? É isso mesmo, João. Obrigada por estar aqui com a gente. E é isso, a Casa da Esperança, ela, a gente lá faz o bazar e o brechó. Né? Então tem peças que tem preços bem acessíveis e tem até roupas até um pouco melhores, que isso faz com que a gente tenha também uma renda para ajudar tudo no tratamento, no cuidado com as crianças. Ainda mais vindo da pandemia, né? Que a gente ficou um ano, praticamente meio, sem muitos eventos, sem muita arrecadação. E a Casa da Esperança, vocês sabem, faz um trabalho maravilhoso. É o carro-chefe do Rotary Clube de Santos. Eles têm um cuidado, a diretoria voluntária dentro da Casa da Esperança, lógico, tem todo o corpo clínico, os técnicos, né? Equipe multidisciplinar que está lá trabalhando, e isso tudo tem um custo alto também. E vocês contribuem, né, com outras ações para que esse trabalho tenha continuidade e atenda cada vez um número maior de pessoas. É, a nossa necessidade é premente, né? Como qualquer caridade hoje, todos precisam de ajuda. E a casa, mais do que nunca, que a gente atende lá mais de 200 crianças, e a gente sempre precisa de ajuda mesmo. E as nossas portas estão sempre abertas para ajuda. Exatamente. Agora, conta da parceria aqui com o Shopping Pátio Iporanga, achei muito bacana. Tinha uma loja vaga e fizeram aqui um espaço muito simpático, né? Ou seja, você vem, traz uma peça ou quantas peças quiser e leva um presente, é isso? Aqui a gente tem no pátio uma amizade muito grande, principalmente com o administrador, que é o Marquinho, né? Que é amigo pessoal, sempre nos abriu as portas em outras ocasiões. A gente sempre utilizou do pátio como um veículo de comunicação do Rotary em outras situações, e não poderia ser diferente. Eles nos convidou, dessa vez foi o contrário, a gente vive sempre pedindo, dessa vez o convite veio da parte do pátio, através do Marquinho, e eu não tinha como dizer não. É, um parceiro é parceiro em qualquer momento, né? Exatamente. Olha, eles foram muito bacanas, sensíveis. Olha que bacana. Você leva um balão de coração, né? Porque o slogan é, ó, campanha do agasalho, faça uma boa ação e retire um coração. O frio passa, a gentileza fica. Muito simpático, né? Uma forma de você contribuir e ter a retribuição simbólica desse coração, desse balão, não é isso? Com certeza. E como diz ali o slogan, o frio passa, a gentileza fica, isso é parte do Rotary, é parte do Pátio Iporanga. Então a gente só tem que agradecer mesmo as pessoas que por aqui passarem e deixarem um agasalho. Um só por pessoa já ajuda bastante. Agora, Marcos, eu queria saber de você, da expectativa aí. Você vem falando, graças a Deus, as pessoas estão sendo vacinadas, os eventos presenciais poderão ser realizados e, se Deus quiser, né, isso acaba movimentando demais, dando visibilidade para as ações que vocês realizam e praticando companheirismo, né, que é um dos alicerces do Rotary. É, uma das coisas que mais me deixou feliz nesse momento é poder amanhã, e já te convido, embora o programa vá passar em outro dia, mas amanhã você vai estar com a gente, que é sábado, a gente vai conseguir reunir os companheiros que a gente veio reunindo, mas diminutamente, entendeu? A gente não tem conseguido, e acho que amanhã vai ser um grande dia de uma retomada, e a gente espera que essa retomada ela continue cada vez mais abrangente, que a gente possa ter os amigos, porque o rotariano tem uma coisa, ele gosta de abraçar, eu falo muito isso, gosta de beijar, gosta de estar
juntos, que nós somos uma família. Então a gente depende desse contato, desse companheirismo. E o evento vai ser realizado seguindo todos os protocolos no grande salão do Bourbon, né, mas com um número reduzido de mesas. Como se fosse em outros tempos, você teria um público 3 vezes maior. Olha, João, você me conhece, sabe da minha alegria. Esse chavão eu nem gosto muito de falar, porque isso é a realidade, né? Então esse chavão do distanciamento, dessas coisas, isso é a realidade que a gente vive hoje. Então não tem como você hoje fugir disso. Mas você sabe que a nossa alegria é o carro-chefe da nossa gestão. Exatamente. Gra, e você? Preparada também. Tivemos junto semana passada no Caldo Verde das Farc, que foi um sucesso. 400 caldos verdes e eles, isso, os maridos, as companheiras também, todas entregaram. As diretoras, os maridos, todo mundo trabalhou e foi um sucesso. Foi bem bacana. Que legal. É importante que os empresários da cidade, né, se unam em ações que os Rotarys promovem, as entidades, né? Porque é de pouquinho em pouquinho é que a gente consegue ajudar, fazer os projetos, desenvolver todos os projetos, enfim. E cada um fazendo um pouquinho ajuda. Exatamente. Olha, então mais uma vez, Shopping Pátio Poranga, aqui no coração do Gonzaga. Dá uma olhadinha aí no seu guarda-roupa, aquele agasalho em bom estado que você não usa mais. Vem até aqui, deposite nessa caixa e leve de brinde aí seu coração. É um mimo, né? Simbólico, mas representa muito. E a gente sempre fala, né? É pouco pra gente, mas é muito pra quem recebe, não é isso? É, com certeza. E esse coração é gostoso até pra gente poder ensinar pras crianças, né? Porque criança adora balão. Então eles mesmo, né? Poder trazer um agasalho e pegar um balão, né? Então eu acho que... De forma simbólica, sabendo que fez uma... É uma maneira simbólica, mas pra eles já aprenderem que a gente tem que sempre dividir, ajudar. Exatamente. Eu acho bacana. Legal. Marco, Grazi, parabéns, sucesso na gestão de vocês. Estaremos lá na posse, tá bom? Então, não esqueça de fazer a sua doação. Shopping Pátio Poranga, juntamente com o Rotary Clube de Santos. Vocês viram imagens aí dos companheiros do Rotary que vieram prestigiar aqui esse momento, dessa parceria com o Shopping Pátio Poranga, gerente geral Marcos Quirino. Prazer em ver você. Está aqui há muito tempo no Shopping Pátio Poranga, não é isso, Marcos? Mais uma vez eu agradeço a parceria de vocês estarem aqui cobrindo essa nossa ação. Eu estou no Pátio Poranga, vou completar 12 anos. Desde a inauguração? Desde a inauguração do shopping. Caramba, passa rápido, né? Passa muito rápido. São anos de muita batalha, muitas conquistas, né? E bastante crescimento. Exatamente. É lógico que tivemos aí um ano e meio de pandemia, tudo, houve uma renovação, mas ele me deu aqui de primeira mão, mas eu não posso divulgar ainda, né? Mas virão novidades aqui para o Shopping Pátio Poranga, mas ele está pensando no mês de julho, mês de férias, as crianças estão em casa, e eles fizeram uma parceria muito bacana com o Safari Ball, que é um lugar de entretenimento para as crianças, né? Vocês têm uma área grande aqui, onde puderam instalar vários brinquedos. Isso, esse ano a gente conseguiu essa parceria, né? Safari Ball, que tem um espaço muito grande já no Canal 7, veio prestigiar o Pátio Poranga. Nós já tivemos lá, um lugar lindo que eu sugiro para quem ainda não conhece, e vocês vão ter um gostinho aqui no Shopping Pátio Poranga. Isso, na Praça de Alimentação a gente criou um cenário com brinquedos, no piso térreo a gente está com carrinhos de diversão, tem um elefante grande aqui para a criança tá tirando foto, tá bem bacana esse espaço. Mas o foco hoje é essa campanha, essa parceria com o Rotary Clube de Santos, né? Tinha uma loja vaga, vocês montaram aqui um painel, né? Um lugar onde vão ser arrecadados agasalhos em bom estado, certo? Isso. É, o Pátio Poranga, ele pensa sempre e desenvolve ações sociais, né? Mais uma vez conseguimos a parceria do Rotary Clube, né? Desenvolvemos esse espaço aqui para arrecadação dos agasalhos. Você que tem alguma roupa que não usa mais, que está ali dentro do guarda-roupa, né? Pode trazer para a gente, isso, em bom estado. Pode trazer para a gente que toda essa arrecadação vai para a Casa da Esperança. E a pessoa que vier no Pátio Poranga deixar essas roupas, ela vai levar um coração
que foi feito com muito amor. Ela vai receber uma energia muito positiva em forma de agradecimento, que é o que a gente está precisando hoje, né? Muita energia positiva. Exatamente. Bom, fazer um flashback aqui de algumas ações do Patiporanga. Vocês sabem que em época de Natal, nos tempos em que se podia aglomerar, né? Vocês paravam lá na costa, não é isso? Até neve na frente do shopping. Nós temos a tradicional chegada do Papai Noel, né? Que acaba fechando os dois lados da Ana Costa. Gera um pouquinho de transtorno para as pessoas, mas também gera muita alegria para as crianças e para os adultos, né? Nós tivemos uma vez um Papai Noel descendo de rapel com a neve, onde adultos choravam de tanta emoção. A gente consegue levar essa alegria, essa emoção para as pessoas. Infelizmente, o ano passado a gente não conseguiu, né, por conta da pandemia, mas vamos torcer para que esse ano a gente consiga ter o Papai Noel de novo, para receber as crianças, para a gente fazer algum sorteio, brindar os nossos clientes, né? É o que a gente está esperando para esse ano. Em anos anteriores à pandemia, no final do ano também, vocês sempre deram bons prêmios, né? Ou seja, sortearam carros aqui, sempre de boa qualidade, e era um incentivo a mais para as pessoas virem ao Shopping Patiporanga. Como eu falei, a gente sempre busca dar um algo a mais para os nossos clientes. Seja em época de Natal, comemorações, Dia dos Namorados, Dia das Mães, a gente está sempre presenteando os nossos clientes. Já demos carros, já sorteamos R$20 mil em compras. Esse ano a gente está preparando uma nova surpresa para vocês, ainda não posso revelar, tá? Mas tem uma novidade para vocês, vai ser bem bacana, onde a gente vai contemplar vários clientes do shopping. Tá, e também sugerindo aí para você que quer abrir o seu negócio, tem disponibilidade de alguns espaços. Em função da pandemia, algumas pessoas não puderam dar continuidade, mas é um lugar bem centralizado, muito convidativo, tem café delicioso, a praça de alimentação maravilhosa. É bom esse assunto que você tocou. Com essa pandemia, os comerciantes em geral acabaram sofrendo algumas baixas, dificuldades. Muito tempo fechado, só que também surgem as oportunidades. Nós temos algumas novidades que a gente vai estar lançando agora para o mês de julho e agosto. Algumas operações diferenciadas que a gente vai estar inaugurando aqui no pátio. Em breve a gente vai estar divulgando nas nossas redes sociais. Tá? Então siga o Shopping Patiporanga, que em breve tem novidades muito boas para vocês. Perfeito. Bom, gente, é isso aí. Um pouquinho flashback aí das ações do Shopping Patiporanga, mas o foco hoje, a campanha do agasalho, aqui em parceria com o Rotary Clube de Santos. Não deixe participar, traga uma peça de roupa em bom estado e leve seu coração como forma de agradecimento. E não esqueçam, julho, mês de férias, o espaço especial Safari Ball, uma parceria para as crianças brincarem bastante aqui no Shopping Patiporanga. Marcos, prazer em vê-lo, tá bom? Eu agradeço mais uma vez a tua presença aqui no Patiporanga, agradeço o pessoal do Rotary Clube com essa parceria e agradeço vocês por estarem contribuindo, trazendo um agasalho e levando um coração com muito amor. É isso aí, gente. Shopping Patiporanga em parceria com o Rotary Clube de Santos. Venha fazer a sua doação e leve o seu coração.